Tem na dúvida, né? Também é mais um boêmio daquela época maravilhosa, quando existia o bolero, né? Aliás, o bolero sempre existiu, é isso aí. Muita gente deixaram de ouvir, mas muita gente também gosta muito de escutar boleros e a churrascaria, restaurante, sentar com a família, conversar, tomar algum aperitivo e ouvir uma música suave que é bolero, com piano e seus teclados. Ouvindo mais perto. Meu amor que é tão lindo, a vida feito preto, e agora só resta lembrar e nada mais. Nós espigas da moça até não ir ao mar, a folha em espinho. E a cada momento sente solidão e os